Essa é a história de Santa Inês, Virgem e Marte. Ela era uma pequena menina que, na verdade, foi um gigante na fé, na caridade e também na pureza. Seu nome tem origem no latim e significa cordeiro, porque ela foi doce, humilde e pura como esse animal. Em sua curta vida aqui na Terra, ela viveu o sobrenatural de Deus e muitas almas foram resgatadas do abismo em que se encontravam. Ela nasceu e viveu em Roma, onde recebeu a palma do martírio por volta do ano 304, durante aquelas terríveis perseguições do imperador Diocleciano. Inês era uma belíssima moça de linhagem nobre. Conta-se até que ela descendia da poderosa família Cláudia, que era uma das casas patrícias mais honradas da Roma antiga. Ela é também uma das sete mulheres mencionadas diariamente na oração eucarística da missa, sendo que as outras seis são Santa Águeda, Santa Luzia, Santa Felicidade e Santa Perpétua, Santa Cecília e também Santa Anastácia. Eu sugiro que você assista aqui no canal também os vídeos sobre essas outras santas mulheres. Inês teve sua infância marcada pela primorosa educação que ela recebeu sobre os princípios da fé cristã. Ela cresceu virtuosa e decidiu desde cedo consagrar sua pureza unicamente a Deus. Mas uma decisão dessa estatura a gente sabe que tem um preço e não seria nada fácil para Inês manter sua palavra e seu propósito. Ela vai lutar bravamente contra as tentações e tentativas daqueles jovens ricos da nobreza que vão fazer de tudo para conquistar o seu coração. Todavia, Inês queria algo mais. Ela almejava um amor sublime. Ela encontrou esse amor elevado no seu amado Jesus Cristo. Com apenas 13 anos de idade, ela já sabia o que queria. Inês possuía uma espiritualidade imensa. E como disse Santo Ambrósio de Milão, Inês era muito jovem e ainda não estava preparada para o sofrimento. Porém, ela estava madura para o triunfo. Inês foi a Virgem Marte mais louvada pela Igreja Primitiva a partir do início do século IV. E sua memória sagrada foi preservada pela Igreja como um poderoso testemunho. Nessa época, já encontramos registros fidedignos, onde Inês era louvada tanto pelos padres da Igreja como pelos poetas cristãos. E todos eles exaltam o heroísmo e a virtude dessa santa menina que foi torturada por causa de sua fé. Do ponto de vista cronológico, vemos que Inês era apenas uma criança, prestes a entrar na adolescência. Porém, vemos nela um espírito muito maduro. Seu corpo era jovem, é verdade, mas sua alma era muito antiga. Ela tinha um dos rostos mais belos de seu tempo, mas essa beleza, ela tinha origem na sua virtude e na sua fé. O prefeito de Roma, que se chamava Sempronio, e ele tinha um filho cujo nome era Fúvio. Esse rapaz se apaixonou perdidamente por Inês. Ele propôs casamento com a jovem, mas ela recusou. Ele então ofereceu os muitos presentes que conseguiu, inclusive as melhores joias da época, para que assim a menina mudasse de ideia. Porém, Inês recusou novamente, pois ela estava bastante consciente da sua vocação que trazia em seu coração. Ela já havia oferecido seu coração ao divino esposo Jesus Cristo. Claro que ela não disse isso de imediato, né? Apenas disse ao rapaz que ela já tinha prometido seu coração a outro amado. E Inês, ela não resistiu e começou a elogiar esse seu amado, dizendo que ele era um digníssimo esposo que possuía as cinco qualidades que toda esposa exige, que eram as qualidades da nobreza de raça, beleza deslumbrante, abundância de riquezas, coragem e força e, finalmente,
a qualidade do amor verdadeiro. Inês explicou que seu amado era mais nobre que os mais nobres de Roma, e que ele era filho de uma virgem e que foi concebido sem a ajuda de outro homem. Ele tem anjos como servidores, disse Inês, e a sua beleza é admirada pelo sol e pela lua. Seu tesouro é inesgotável. Suas riquezas nunca diminuem e nem é corroída pela traça ou pela inflação. Com seu toque, ele fortalece os enfermos e sua palavra ressuscita até os mortos. Quando eu amo, disse Inês, aumenta minha castidade. Quando eu me aproximo dele, eu sou mais pura, e quando eu o abraço, eu sou mais virgem do que nunca. Inês perguntou então ao jovem filho do prefeito se ele conhecia alguém assim tão nobre e generoso, cujo amor fosse mais suave e mais cheio de graça. É claro que o rapaz não tinha resposta. Ele ficou em silêncio, verdadeiramente impressionado. E como se não bastasse, Inês acrescentou que esse seu amado imprimiu um sinal no rosto dela para que ela não tomasse nenhum outro amante que não ele. Se ela for fiel ao seu amor, será recompensada com tesouros da glória celeste e sua felicidade será eterna. Então, quando ouviu tudo isso, o rapaz ficou enlouquecido e até adoeceu de amor e passou a viver uma tristeza profunda. Seu pai, o prefeito, ficou muito preocupado com o estado de saúde do filho e mandou um recado a Inês para que ela mudasse de opinião. Mas Inês respondeu que não iria violar a aliança que ela fez com o amado do seu coração. E quem era esse homem? Quis saber então o prefeito, não é? Nesse momento, alguém sussurrou no ouvido do prefeito, dizendo que o esposo amado a quem Inês se referia era o Cristo. Então o prefeito soube que Inês era cristã e tentou dissuadir a menina de sua fé. No início, ele usou doces palavras, palavras de sedução, mas depois ele viu que isso não funcionou e usou várias ameaças. Já que Inês era uma nobre virgem, o prefeito quis que ela prestasse culto à deusa Vesta. E dentro da mitologia romana, Vesta é quem personificava o fogo sagrado. Ela era a mais adorada entre os deuses do Olimpo. E Inês respondeu ao prefeito: não sacrificarei aos seus deuses e não serei maculada pelas ações infames de quem quer que seja, porque eu tenho como guardião do meu corpo um anjo do Senhor. O prefeito tinha ali então, diante de si e ao seu dispor, vários instrumentos de tortura que eram capazes de fazer tremer até mesmo o homem mais forte. Os carrascos mostraram então esses instrumentos a Inês e ela olhou para isso tudo com indiferença. Ela não tinha medo da morte, essa aqui é a verdade. A menina então foi arrastada com bruteza ao lugar onde se achavam imagens de deuses e ali ela foi intimada a queimar incenso. Porém, a donzela levantou as mãos puríssimas ao céu para fazer o sinal da cruz. O prefeito então, no auge de seu furor, percebeu que não conseguiria convencer a menina a abandonar sua fé. Ele então teve uma inspiração diabólica. Na verdade, ele deu ordens para que levassem a donzela a uma casa de prostituição, para que ali ela fosse despida e violada. Inês, confiante na providência divina, disse: Jesus Cristo vela sobre a pureza de sua esposa e não permitirá que ninguém roube essa pureza. Cristo é o meu defensor e abrigo. Podem derramar o meu sangue se quiserem, porém não conseguirão profanar o meu corpo, que é consagrado a Jesus Cristo. Havia ali uma praça onde se encontrava uma enorme multidão de curiosos. Todos estavam ali para ver o suplício de Inês. A menina foi despida de suas roupas e, neste mesmo momento, um milagre deixou todo mundo impressionado. Todos viram quando os cabelos de Inês começaram a crescer
a ponto de cobrir todo o seu corpo como se fosse um vestido. Foi dessa forma que Deus preservou então a nudez de sua filha. Muitos que ali estavam foram tocados pela pureza daquela jovem e resolveram mudar suas vidas. E mesmo assim, eles levaram Inês para um quarto, onde finalmente aconteceria o crime da violação. Mas foi nesse exato momento que um anjo do Senhor apareceu diante de todos e encheu aquele quarto de uma luz extraordinária, ao mesmo tempo em que cobria o corpo de Inês com uma túnica de resplandecente brancura. Aquele lugar de prostituição se transformou em uma casa de oração, e todos aqueles homens que ali entraram para cometer o crime contra a virgem menina, todos eles saíram de lá purificados de suas intenções. Naquele momento, o filho do prefeito também chegou ali, acompanhado com outros homens, e ele estava bastante eufórico, nervoso, e mandou que seus homens entrassem primeiro e verificassem o que estava acontecendo lá dentro. Os homens entraram e, quando voltaram, saíram purificados em seu coração, e eles relataram que lá dentro aconteceu algo maravilhoso. E estes homens saíram dali louvando ao Deus de Inês. O filho do prefeito, então, cheio de ódio e com o coração cego pelo desejo carnal, ficou furioso com aquilo e entrou ele mesmo para cometer o crime de violação contra Inês. Quando ele tentou colocar a mão em Inês, a luz se precipitou sobre ele, e como ele estava em pecado mortal, ele foi possuído pelo demônio que o estrangulou ali mesmo. E o prefeito, ao saber que seu filho estava morto, entrou em total desespero e foi correndo aos prantos encontrar Inês. Ele pedia que ela ressuscitasse seu filho. Inês, porém, começou a orar, intercedendo a Deus pela vida daquele pobre rapaz. E Deus ouviu as preces da menina. O rapaz ressuscitou e voltou totalmente transformado. E ele falava da fé em Cristo com tanto entusiasmo que seu conhecimento surpreendeu a todos que o conheciam. Muitos que ouviram suas palavras creram e se converteram à fé cristã. Porém, os sacerdotes do templo de Vesta excitavam a multidão dizendo que Inês era uma bruxa, uma malfeitora que transforma os espíritos e converte os corações dos homens. Criou-se então naquele momento uma verdadeira confusão na cidade, pois enquanto muitos a acusavam de feitiçaria, outros, percebendo que Inês era auxiliada pelo céu, começaram então a dizer que ela era inocente e vítima de uma injustiça terrível. A verdade é que Inês foi presa e o prefeito até mesmo quis salvá-la, mas ele se acovardou como Pôncio Pilatos. Ele ficou com muito medo de enfrentar a fúria dos sacerdotes. E como ele queria livrar-se desse caso quanto antes, nomeou então seu vice-prefeito de nome Aspásio para que ele cuidasse dessa espinhosa questão, por assim dizer. Aspásio era um pagão e sua vida era totalmente desordenada. Ele, ao invés de ajudar a jovem Inês, mandou jogá-la numa enorme fogueira. Quando Inês estava no meio do fogo, as chamas se dividiram em duas e queimaram muitas pessoas que estavam em volta, mas não queimaram a santa menina. Vendo que Inês não era consumida nem mesmo pelo fogo, Aspásio ficou louco e mandou então decapitá-la com uma espada. E foi desta forma que a santa menina entrou na vida eterna para estar finalmente com seu divino esposo. Oito dias depois de sua morte, seus pais foram ao seu túmulo orar e velar pela filha, quando numa visão, um coral de virgens em brilhantes trajes dourados. E no meio delas, reconheceram então Inês, que também estava esplendidamente vestida. Pediu que seus pais não chorassem por ela, pois o lugar onde ela estava era de perfeito júbilo e alegria, e que eles também deveriam ficar felizes por ela ocupar um trono de luz juntamente com aquelas outras virgens. A partir da Idade Média, vemos que Santa Inês é representada com um cordeiro e este é o símbolo de sua inocência virginal. Todos os anos, no dia 21 de janeiro,
que é a festividade de Santa Inês, dois cordeirinhos são abençoados pelo Papa. Santa Inês de Roma é a padroeira da castidade, dos jardineiros, dos noivos, das vítimas de violação e também de todas as virgens. Mais tarde, Santo Ambrósio, em seu livro A Virgindade, disse que Inês foi capaz de prestar testemunho de Deus quando ainda não podia sequer ser senhora de si em razão de sua idade. Santo Ambrósio lembrava que Inês mal podia combater e já era digna da coroa da vitória.